que uma pessoa pode mudar ou a gente muda totalmente o então, encarcerar o pessoal para sempre. Então aqui não tem morte. perpétua, é. nem eu sou contra a pena de morte totalmente porque eu também sou. dá pro estado o poder de te matar Deus cara por livros. favor eu nunca sei quem é o estado né. Exatamente. Então né. É, dá um medo muito. Hoje de, eu tenho mais ainda. E perpétua. Não perpétua que a gente, em a gente não tem. Só. É perdão perpétua tem em todos os em todos estados. Todos lugares. Tem. Mas é assim. Perpétua perp... é uma coisa. Cara, é eu um... vi um. Um júri nos Estados Unidos, que era um menino, foi julgado como menino, um jovem, foi, tinha 16 anos, foi julgado como adulto. Lá é bem rápido, né? Foi preso e tal. Logo, eles têm 120 dias para apresentar a acusação, ou vai ou não vai. Então, em um ano, ele estava sendo julgado. E ele foi condenado. E, cara, no, ele, a mãe dele pediu, porque nos Estados Unidos a visita não tem contato humano não tá tem. não é Aquela pelo vidro vidro que nem a gente é. vê no filme então a mãe pediu para dar um último abraço nesse filho que ela nunca mais vai ver vai abraçar vai ver não vai abraçar ah, é, não vai abraçar vai o juiz contato. não deixou o quê? falou não porque a mãe da vítima também tá aqui ela não teve essa oportunidade então acho justo que a senhora não tenha também caramba. é duro sabe? é duro então, né? o resto a mãe, é, a da mãe vida não tem culpa né né caramba não, é um mundo duro de ver. Quando meu filho. Marcelo. Não, não eu tenho um filho ir. que é administrador de empresas. Uh, e, seguiu a sua e, carreira. Faz, fez pós em negócios imobiliários. Exatamente. E seguiu o pai também. Entrou em negócios imobiliários. Pós-graduado em negócios imobiliários. Uh, e o outro filho foi ser advogado criminalista. Eles se dividiram. Assim, um foi para o pai, um foi para a mãe. E o criminalista, ele, ele antes fazia. Quando ele estava. Quando ele começou, ele tinha um estágio em Direito Tributário, que eu acho lindo, né? Ô, oh, coisa linda, porque assim, sexta-feira é sexta-feira, é. fecha a gaveta, é fecha a gaveta, né? É. Exceto nas épocas uh, de, de realmente estresse, que são algumas por ano, é um trabalho mais, mais mecânico ali, mais ah, certo. É. E quando ele foi para a área criminal, eu falava assim, é tão sofrido, porque é a miséria do mundo. É. É muita dor. E não tem como hum. não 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 interferir um pouco na vida. Ah, né? não tem. Né? Seria, mas seria ridículo. Seria uma pessoa completamente insensível. É. O que eu aprendi é sair, mas eu não aprendi. Nunca vou aprender não entrar no buraco. Mas eu aprendi a sair mais rápido dele. Que é importante, né? É não, muito importante. Não, ficar... não fica, Então eu posso até ficar de cama, mas já não é uma semana. Tá. Chego Fala, mal boa, sair disso, Mas amanhã já é amanhã E, e vamos em frente Caramba. Tem que aprender também a sair senão Faço sim terapia, gente Já ouvi a pergunta é. aqui claro. <laughs> já, tem, já tem a galera Eu faço terapia desde os 13 anos de idade Hoje eu tenho 61 Caramba. Quase nada